Olá, meus amigos do canal, tudo bem? Eu peço que Deus abençoe a cada um de vocês, meus amigos e minhas amigas. Esse é mais um vídeo do nosso canal Felipe Gabriel Aventuras. Eu venho nesse momento a pedir que Deus abençoe a cada um de vocês, que abençoe você, abençoe sua família. E que te dê muita paz, muita luz e muitas bênçãos na vida de cada um de vocês. E eu quero te dizer nesse momento, meus amigos e minhas amigas, que Deus está ao seu lado, cuidando de você, preparando aquilo que você mais almeja conquistar na sua vida. Então, eu queria te pedir para que você nunca desista do seu sonho, seja ele qual for, nunca desista dos seus sonhos. Eleve seus pensamentos aos céus e fale com Deus nesse momento. Porque Deus sabe o que é melhor para ti. Deus tem o melhor para tua vida, meu amigo e minha amiga. Eu não sei qual o problema que você está enfrentando, não sei quais as suas necessidades, mas Deus conhece. Deus sabe de tudo. Afinal, Ele é o seu Criador. Ele é o Pai que criou os céus e a terra e o que nele há, né, gente? Então ele sabe o que é melhor para ti. E uma coisa é certa: Deus te trouxe aqui para vencer. Você é o filho, você é a filha de um rei, do dono de ouro e da prata. O rei do universo. Olha como é lindo, meu irmão e minha irmã. Olha como é lindo. Eu queria perguntar a cada um de vocês: você sabe contar quantas folhas tem na árvore? Você sabe contar quantas estrelas tem no céu? Você sabe contar quantos grãos de areia tem dentro dessa água? Não? Então, com certeza você não vai conseguir contar o quanto Deus se preocupa com você. Porque o amor que Deus tem por ti ninguém conseguiu medir, ninguém conseguiu contar. Então, o que você precisa para que Deus realize o propósito que tem na tua vida, que falta na tua vida, que precisa, é só você reconhecer ao Pai que tem. É só você reconhecer o Pai que você tem lá em cima, que todos os dias, até mesmo antes de você levantar da cama, Ele já está te esperando na sua frente, no seu lado, colocando anjos para te proteger, colocando anjos para te guardar e te livrar de todo mal. E muitas das vezes você não percebe isso.
Você já parou para pegar seu celular e pesquisar quantos segundos ou minuto que seja tem um ano? E desses minutos ou segundos que tem um ano, você já somou na calculadora quanto desses minutos ou segundos você tirou para Deus? Para agradecer ao menos sequer pelo dia que você tem conseguido acordar, pelo sol que te aqueceu durante o dia, pelo ar que você respira, pelo alimento bom que você tem, porque quantos por aí nem isso tem, minha gente? Você já parou para calcular quantos desses minutos ou segundos que tem num ano que você tem tirado para Deus? Essa é a pergunta que não quer calar. E essa é uma pergunta que muitas das vezes é difícil responder, porque muitos não conseguem ter a resposta. Ou às vezes tem a resposta, mas tem vergonha de responder, né? Porque é muito fácil a pessoa levantar da cama pelo amanhecer e falar: Deus, eu quero conseguir isso. Deus, eu quero conseguir aquilo. É muito fácil a pessoa levantar da cama pelo amanhecer e pedir, e pedir, e pedir, e cada vez mais pedir a Deus. Mas é difícil a pessoa levantar cedo e agradecer. Esquecer, né? De agradecer a Deus pelo dia, pela família que tem, pela saúde que Deus deu. Você, meu irmão e minha irmã que está vendo esse vídeo, eu peço que me desculpe por muitas das vezes estar incomodando você com essas palavras que talvez possam não fazer significado. Não possa ter tanto significado assim para você. Eu peço desculpa. Às vezes você pode se perguntar: quem é esse cara? Eu não sou ninguém, gente. Sou apenas uma pessoa comum, um pai de família. Que tem muito a aprender da vida ainda. Se você gostou desse conteúdo, eu peço que se inscreva no canal, deixe seu like e deixe seu comentário pra gente. Desde já eu peço que Deus abençoe a você, a sua família, que tenham muita paz e muita luz e muita proteção e muita bênção de Deus na tua vida, meu irmão e minha irmã. Se não for pedir demais, se inscreva no canal. E ajude a gente a levar conteúdos para mais pessoas. Esse é o canal Felipe Gabriel Aventura. Para ficar melhor, só falta você. Que Deus esteja com você, em nome de Jesus. Amém.